E salve, galerinha, aqui quem tá falando com vocês é o Japinha. E galerinha, mais um item grátis aqui, galera, esse cubo aqui, galera, olha só que da hora, ó, esse lado é cinza colorido, esse aqui, muito da hora, galera. Vou tá pegando o meu e vou tá deixando o link aí pra vocês tá resgatando aí na descrição do vídeo, beleza, galera? Galera, então é isso, quem gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, valeu, pessoal, até a próxima, fui, adiós e tchau!